aqui num lugar. Não, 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 não. Só no lugar que sobrou, os cachorros ficaram vivos. Os cachorros tá vivos, velho. Olha isso. Mano, o mapa. Ah, foi pro saco. São a nossa memória. Tem que fazer. Caraca, velho. Cozinha, eu vou tirar foto desse momento agora. Todos os cachorros estão vivos. Eles ficaram na madeirinha que sobreviveram. O nome do cachorro agora é MacGyver. Tem que dar o nome de MacGyver. Reclipa isso daí. MacGyver. Exclamação clipe.